Parece que você tem algo a dizer. Eu tenho uma pergunta. Mas acho que você não vai me responder. Raccoon City. Sabe, depois do incidente, o mundo mudou. Você salva uma pessoa e outras 100 morrem. Acho que eu mudei também. Você? Leon S. Kennedy? Você não mudou. Só acha que mudou. Lá vai a pergunta. Você mudou, Ada? Ou tá tentando me usar de novo? O que você acha? Chegamos. Não pensa demais, bonitão. Até mais. É sempre assim. Ainda não. Veio atrás do sangue de quem? Do meu ou do Saddler? Isso só depende de você. Mudança de planos. E claro, recuse se quiser. Acha que isso é suficiente? Interessante. Tá bom. Eu faço. Mas vai te custar mais caro. Sabe a decisão. Enviarei novas coordenadas. E lembre-se, eu não gosto de... Esperar, eu sei. Uma boa andada até lá. Thank you.
encontrado. ¡Cabrona! Deve ser logo em frente. Só que chegar lá não vai ser fácil. Tenho mercadoria nova em estoque. Dá uma olhada. Bem-vinda, estranha. Arrumei mais algumas coisinhas também, parceiro. Informação é mercadoria de luxo hoje em dia. Posso ajudar com algo? Espero vê-la de novo, estranho. Desculpa o atraso. Você trouxe o remédio bem a tempo. Pode levantar. Cadê o Luiz? Ele se preocupou com você. Até o fim. Vamos. Não temos muito tempo. Vamos nos livrar disso. Pelo Luiz. Responde. É um laboratório onde dá pra tirar os parasitas. Eu tenho a sensação de que você sabe onde é. As instalações mais importantes ficam no santuário, no topo da montanha. Eu olharia lá. E da enciclopédia. Prazer ajudar. Você me deve uma. Não vai morrer agora. Trancado. Só a melhor mercadoria. Boas-vindas. Vacas magras, parceira.
eu posso usar isso? Preciso abrir aqui para ir à central de comunicação. Isso precisa de energia.
Lógico que ia acontecer isso. Mais um.
Que tal comprar um mimo pra você? Não é muito sorrateiro, mas vai ter que dar. Com licença, posso ver seu ingresso? Não foi o meu passeio favorito. Certeza que você vai encontrar algo que goste. Boas-vindas! Até a próxima! A área é bem protegida. Preciso tomar cuidado. Uma torre de rádio. É pra lá que eu tenho que ir.
é o próximo? Era isso que eu temia. Hoje eu não vou ter descanso mesmo. Thank you.
Tenho que achar o terminal principal. Algo me diz que isso não é uma instalação de comunicação. Desperdiçando bala assim. Aquela coisa simpática devia ser resultado de um experimento.
cuidar. É isso. Agora, como conectar o dispositivo? Tô no local e conectado ao terminal principal. Você vai explodir essa ilha inteira. Incluindo a filha do presidente. Sua vida não vai ficar mais difícil? Não há espaço para meios termos. Os fracos existem para servirem aos mais fortes. Chega de papo, me traga o âmbar. Preparei uma forma de você voltar à ilha. Entendido. Deixa comigo. Tá bom, Luiz. Como foi que você disse mesmo? Já devia saber disso, Wesker. Nem sempre eu sigo as suas regras. Isso aqui já foi. Sempre tem uma saída. Doce menina, não resista. Agora eu te peguei, Sadler.